Olá, bom dia, sejam todos bem-vindos para mais uma oração poderosa do dia. É muito importante a gente começar o nosso dia orando, é muito importante a gente ter uma rotina espiritual, porque sempre que a gente começar o nosso dia orando, a gente terminará agradecendo. Antes da gente começar a orar, eu te peço, se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva. Ative o sininho de notificações, porque sempre que eu entrar aqui em oração, você será notificado pelo YouTube. Deixa aqui o seu joinha, porque é muito importante para que o YouTube recomende a oração para mais e mais pessoas virem fazer parte da nossa rotina espiritual. E se você tiver aí ao seu alcance uma garrafinha com água, coloque aqui do lado da oração, um copo com água, porque quando a gente terminar a oração, você pode tomar. Amém? A palavra do dia de hoje se encontra em Isaías 54:17. Assim diz o Senhor: nenhuma arma forjada contra você prevalecerá, e você refutará toda a língua que a acusar. Esta é a herança do Senhor aos servos, e esta é a defesa que faço do nome deles. Amém? Que palavra tremenda. Aqui o Senhor fala que arma nenhuma será forjada contra você, contra mim. Deus nos adverte mais uma vez que a vontade dele prevalecerá para nossa vida. Não há o que temer. Se você tem fé, se você crê que o Espírito Santo, que Deus agora neste exato momento está agindo ao teu favor para te guardar, te proteger e te livrar de todo o mal, de tudo aquilo que muitos têm tentado armar contra a tua vida, o Senhor está jogando por terra agora neste exato momento. Nada será forjado contra ti. Amém? Receba esta palavra em nome de Jesus. Vamos orar. Se você puder compartilhar a oração no grupo da família e com as pessoas que você conhece, para que elas possam vir fazer parte da oração. Amém? Senhor, minha esperança sempre se encontrará em ti e sei que nunca falharás comigo. Muito obrigado pela restauração em andamento em minha vida. Sou grato por ser teu filho e porque me destes um propósito. Obrigado, Espírito Santo, pelo grande futuro que me reservaste, porque me amas. Obrigado, Senhor, porque nunca estou sozinho. Eu te agradeço porque sou pleno em ti. Senhor, ajuda-me a não pensar em desistir quando as coisas ficarem difíceis. Não me deixes perder a paciência nem a coragem. Faz-me lembrar que, mesmo nos momentos difíceis, tu me ajudarás a preservar. Não permita que eu desanime nos períodos de espera. Sei que teu tempo é perfeito e tua forma de fazer as coisas é certa. Ajuda-me a pegar as tuas promessas para que elas fiquem gravadas em meu coração e permaneçam vivas dentro de mim. Capacita-me, Espírito Santo, a esquecer o que se foi, a não viver no passado. Sei que estás fazendo uma coisa nova para mim. Peço-te, Senhor,
que abras um caminho e riachos do ermo. Senhor, minha esperança não está naquilo que vejo, pois sei que a esperança que se vê não é esperança. Sei que tenho pressa de ver as coisas acontecerem. Perdoa-me, Senhor, se tentei fazer Tu seguir meus planos. Peço que a presença tome conta da minha vida. Obrigada, Espírito Santo, porque o Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Em nome de Jesus. Obrigado, Espírito Santo, pelo dia de hoje. Obrigado pela minha vida, pela minha saúde. Obrigado por poder ouvir, enxergar, falar, caminhar. Obrigada pela graça de estar aqui agora, podendo te agradecer. Abençoa o nosso dia. Envia os teus anjos, Espírito Santo, para acampar ao redor de cada um de nós, nos livrando de todo o mal e de tudo aquilo que não provém de ti. Que a tua vontade prevaleça sobre a nossa vida, em nome de Jesus. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a tua vontade, aqui na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Mais tarde, eu estarei aqui com vocês novamente, fazendo a oração da noite. Então, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações. Compartilhe esta oração no grupo da família, nos teus stories, para que mais e mais pessoas possam vir fazer parte da nossa rotina espiritual. Porque sempre que a gente começa o nosso dia orando, a gente terminará em nome de Jesus agradecendo. Amém? Que o Espírito Santo abençoe o nosso dia, a nossa casa, a nossa família. Que Ele envie os anjos para guardar os nossos filhos que estão na escola, aqueles que vão levantar agora para trabalhar. Que seja um dia próspero e abençoado em nome de Jesus. Amém? Graça e paz. Até mais tarde. Thank you.